Olá pessoal, firmeza? Aqui é Humberto novamente mandando mais uma dica aí pra vocês. Tô falando aqui novamente aqui do Civic 2009. A roda do lado do passageiro, pessoal, da frente, ela tava com um barulho que tipo com a roda tava soltando. Aí eu fui no mecânico lá, no meu mecânico. O filho dele tinha um Civic também que tava com o mesmo problema. Aí ele falou pro filho dele, aí desmontaram tudo, a parte ali da roda, arrancaram até a parte ali da articulação, arrancaram caixa de direção, arrancaram tudo. Trocaram o rolamento ali em cima do amortecedor, não conseguiram descobrir o problema. E aí descobriu o problema, e o problema é bem fácil, pessoal. O problema tá bem aqui, ó. A bucha de bandeja. Aparentemente, quando eu arranquei essa bucha, ela não tinha rachadura, não tinha nada. Mas o que tava fazendo e causando o barulho foi essa bucha de bandeja aqui da frente, a maior. Então, antes de vocês ficar gastando, trocando peça aí, troca a bucha de bandeja, que provavelmente é provável que esse barulho vem da bucha de bandeja, pessoal. Porque eu mesmo troquei o rolamento aqui que fica em cima do amortecedor, não parou o barulho. E o barulho é simples, é só trocar a bucha da bandeja. Eu não troquei nem a bandeja inteira, troquei só a bucha da frente. Já resolveu o meu problema. Firmeza, pessoal? Um abraço. Deixa um like no canal para dar uma fortalecida. Até mais.